Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Whisper Landelli. E aí galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%, a gente tá de volta aqui no Hogwarts Legacy. Espero muito que o Lodgok esteja bem, né? Como a gente comentou no episódio passado, ele deu uma sumida depois que a gente falou com ele naquela expedição da caverna. Enfim, vamos lá, né? A gente já falou com... A gente inclusive revelou todos os patriarcas aqui de Hogwarts, né? Vamos cair fora daqui. Opa. E vamos pra próxima missão. E aí, galerinha, vocês estão curtindo? O que está aprontando agora? Algumas pessoas estão comentando, né? Se eu vou trazer Dead Space, se eu vou trazer a série dos outros jogos e tal. Sim, galera, eu vou trazer. É porque, nossa, é muito conteúdo. Tá, é muita coisa que eu tô fazendo tudo ao mesmo tempo. A gente não tá gravando só Dead Space, como Hogwarts Legacy, como Atomic Heart, e ainda eu tenho que fazer conteúdo no SPL Games. Eu faço tudo isso sozinho, tá? Então é um pouco mais puxado pra mim. Mas eu agradeço, né, a todos vocês que têm tido uma certa paciência sobre todos esses projetos que eu tô trazendo e sobre a gente postar conteúdo no SPL também, no SPL Games. Ó, vamos desbloquear isso aqui. Alô, Romora. Eu não sei disso aqui até hoje. Vou aproveitar isso aqui já. A gente tá usando a Alô, Romora pouco, né? Comparado ao que a gente poderia entrar. Como assim? Que da hora! Levioso! Legal, mano. Que louco. Onde que é isso aqui? Ah, entendi. Cara, que da hora. Levou a gente pra... Tem outro aqui pra levar a gente pra outro lugar. Seus espaços para equipamentos estão cheios, venda ou descarte, tá? Depois a gente vai visitar Hogsmeade pra gente dar uma vendida nos itens. Não precisa ser necessariamente em Hogsmeade como a gente aprendeu, mas... É bom porque parece que lá... Revelio! Opa. Eles pagam bem, né? Ah, aqui é de onde a gente vê. Opa! Ah, é, meus itens, né? Vamos já descartar um aqui pra gente não... Opa, item de mão não identificado, legal. O que a gente pode fazer nesse episódio? Muitos de vocês têm comentado pra gente focar em fazer as missões de Merlin, né? Pra gente liberar espaço. Eu também concordo com isso, mas as missões de Merlin, como elas são em lugares diferentes, a gente acaba aqui tomando muito tempo na execução das missões. Então sempre que a gente vê uma missão aqui e outra ali de Merlin, a gente faz. Quem sabe, talvez, depois que a gente não terminar o modo história, que eu acredito que tá bem perto de chegar ao fim, a gente já faz tudo isso e pega tudo que precisar, né? Aí eu acho que vai ser bem legal. Vamos sair fora daqui. Eu passei em frente... Ah, tem uma chama de flu aqui perto. Na verdade, ela tava do outro lado, né? Cara, é tanto lugar pra gente explorar. Nossa. Eu tentei transformar um bolo em um prato outro dia. Torre do sino. Vamos ver se a gente consegue. Ó, isso aqui é missão secundária pra gente fazer. Legal. As chaves Dédalas voltaram. São incríveis, não acha? Revelio. Tá, bacana. Tem uma chama de flu aqui, ó.
Vamos dar uma olhada no mapa pra ver onde ela leva a gente. Mapa do mundo, né? A gente vai ter que ir... Não, é um Hogsmeade, será? Que estranho, né, velho? Não mostra. Tá, vamos nas missões. Nas sombras da montanha, encontre-se com Sebastian na costa. Recebe uma coruja de Sebastian. Parece que, apesar do nosso desentendimento anterior, ele gostaria de continuar nossa busca pela parte final do tríptico. É, vocês viram que eles desentenderam, né, mano? Porque o Sebastian acha que o Spirla tá protegendo os anões. E, na verdade, não é isso. Na costa. Então vamos se encontrar com o Sebastian na costa. Eu acho que é por aqui mesmo a gente... Eu sempre disse que viajar faz bem para a mente. Vai ter que ir por aqui mesmo. É meio longe, mas parece que é um local novo. E a gente não vai conseguir... dar uma viagem rápida de certo modo. E é do outro lado da costa, da montanha, né? Sebastian não gostou muito da gente ter falado dos anões no episódio passado, não. Uma coisa que... Deixa eu ver. Hogsmeade tá do outro lado? Eu acho que uma coisa que a gente pode fazer... Aproveitando essa viagem aqui é... Deixa eu ver uma coisa aqui. Como que a gente tá de Hogsmeade? Ah, Hogsmeade tá pro outro lado, né? E o Sebastian, ele quer... É pra cá, não tem nem, ó. A gente... O vilarejo de Brockbowrow. Não vale definir destino. Tá, mas... Vamos aqui, ó. Nessa chama de flu aqui. Será que a gente descobriu? Porque lá não tá verde também não, né? Vamos descer aqui. Eu preciso dar um jeito nas vendas desses itens também. Revelio! Tá legal. Como é bom te ver, jovem colega. Será que dá pra gente dar uma viagem rápida pra cá? Ah, é pra... Nossa, galera, é muito longe. Tá, essa parte da costa, então, a gente não descobriu nada sobre viagens rápidas ainda. O que a gente pode fazer é viajar pra cá pra adiantar bem a nossa locomoção. Vamos voar um pouquinho pro... O nosso hipogrifo. Vai! Vamos! Hora de acelerar um pouco. Eu não sei, na verdade, galera. Depois vocês comentam aí embaixo o que, que vocês acham sobre hipogrifo e sobre vassoura. Eu acho opa, que o hipogrifo, ele é... Mais rápido! Caraca, aqui não tem como a gente passar. Será que a gente não pode ir em montaria ou em vassoura? Vamos lá então, né? Vamos tentar atravessar por aqui. Se não der... Não dá não, hein, galera. Eu acho que hipogrifo. Vamos descer com ele aqui, ó. Vamos descer e pegar uma vassoura. Se não der, a gente vai sobre terra mesmo. Opa, opa, opa. Onde, né, entrou? Que não é uma montanha russa, né? Calma, devagar. Muito bem. Que é isso aqui? Vamos ver o que tem na manga dessa vez, Merlin. Malva insuficiente. Tá. E aqui, pelo jeito, não dá pra passar mesmo não, viu? Né? Enquanto a gente estiver montado... Não tem jeito. Deixa eu ver uma coisa aqui.
Caraca, essa região é bem longe, né, galera? Ó, mantenha dois inimigos no ar. Beleza, exploda um sentinela apoiador com bombarda. Deixa um apoiador assassino mais lento. Tá. Mais do que ficar de guarda. Deixa eu ver uma coisa aqui. Bombarda a gente já tá equipado ali, né? É, tá equipado ali. Deixar ele mais lento. Reduz. Bom, que a gente já faz o limpa do lado de cá. Eu não sei se a gente... Revelio. Então, tem baú ali. A área está limpa, se é que isso importa. Caramba, tem... Tem até troll ali, velho. Petríficos soldados. Cara, eu adoro matar eles no stealth. Trasgo fortificado. Olha o tamanho desse trasgo, velho. Inclusive, eu acho que é uma das primeiras vezes que a gente explora um território de combate e a gente lida com um trasgo, né? Tipo... A gente nunca explorou algum lugar assim e enfrentou algum trasgo. Vem desfazer desses mais barato aqui. Eu ia passar em Hogsmeade, mas a gente já... Chama leve, já meio que avançou na missão. Opa. Gente trabalhando pra mim. Petríficos Totalus. Derrote do Ends, ó. A gente derrotar 60 já vai dar bom, hein? Será que a gente tem que entrar dentro da mina pra atravessar do outro lado? Porque não parece que a gente tem alguma... Vixe, essa gritaria sua aí, Fion. Aí você vai acabar chamando a atenção da... Revelio. Manipulação 2. Depois a gente pode mexer nisso também. Inclusive os talentos, galera. Eu não vi ainda. Depois a gente pode dar uma olhada nos talentos. Depois da guerra, os bruxos vão se ajoelhar diante... Cara, tem muito duende aqui, viu? A gente não pode ficar vacilando muito, não. Pegar uma visão mais ampla da coisa. Petríficos soldados. Isso, garoto. Acabando de pouco a pouco aqui. Luvas de duelo finais. Nossa, da hora, hein? Mano, tem dois trasgos. Vocês têm noção disso? O negócio não vai ser muito fácil aqui não, hein, pô? Que é aquilo lá, velho? Um corvo gigante? Que é isso? Águia dourada. Caraca, dá pra gente pegar ela, hein? Ai, pior que tem... Demorar até encontrarmos outro repositório. Será que ele vai virar ali? Eu queria pegar essa águia dourada pra gente levar pro... Pra nossa sala lá.
Petríficos Totalos! Ah, essa águia dourada não tem como a gente pegar. É que ela apareceu tão visível pra gente, tão grande, né, velho? Revelio. Tá legal, tem mais. Tem dois Trasgo. Ai, eu poderia dormir como uma pedra, até de pé. Guerreiro Duende. Olha a nossa vida. Inimigos de nível superior serão mais difíceis de derrotar. Tá tudo bem agora. Cara. Confringo. Eu acho que vai ser mais fácil a gente derrotar ele. Aquilo! Vou ficar aqui, porque essa árvore acaba... Comprindo! Como assim alguém me acertou? O Lutão entrou numa enrascada aqui, velho. Bora. Ver se tem alguma caverna, alguma coisa na costa que dá pra gente pegar passagem por aqui. A parte boa é que a gente tirou os trasgos aqui. Você devia ter um espelho bom. Que arrogância! Confringo! Impossível! Defunto! Confringo! Aqui! Cachecol pintado com franjas. Bora. Por aqui dá pra gente passar. Eita. Então é por aqui mesmo que a gente vai atravessar a fronteira. Eu te confundi com um Trasgo outro dia. Guerreiro Duende. Ares do momento. Quem está aí? Petríficos Totalos. Eles aqui. Ó, a sentinela apoiador. Sentinela apoiador, vamos. Meu rosto está furado. O que está acontecendo?
até o quê? Vamos dar um jeito de desacelerar um inimigo em chamas. Caraca, o desafio tá cada vez maior, hein? Incendio. Fazer o seguinte aqui, ó. Deixa o cara tá desacelerado até agora. Criatura escorregadia, eu vou te achar! Não deu pra me vir aqui não, será? Já era? Vixe, essa aqui já tá com a vida no... na Kimba. Arresto. Silêncio contra um arpel. Petrifica os totalos. Vai pagar por isso. Arresto. Petrifica os totalos. Revelio. Só massacrando os garotos. Os duendes. Vamos descobrir se essa chama de flu aqui já. Vai saber, né? Local de chamas de flu descoberto. Nossa, a gente descobriu uma chama de flu longe. É melhor investigar. Maluco. Partindo para outra aventura, é? Legal, calma aí. Vamos dar uma explorada aqui dentro. Limpar bem aqui. E aí a gente avança. Eu não vou bater de frente com eles muito não, porque eu tô sem Wiggenweld. Roube a flecha de um patrulheiro apoiador. Petrificus totalus. Tá, pra ele não cair lá embaixo. Deixa eu ver uma coisa aqui. Expelharmos. Expelharmos. Tá vendo, ó? Eu ia puxar ele. Que eu imaginei que ele ia cair lá embaixo. Vamos ver se a gente encontra outro patrulheiro apoiador ali. Comandante apoiador. Esse aqui já é mais barato, hein? Que ele é patrulheiro? É comandante duende. Tá, deixa eu tentar uma coisa aqui, ó. Petrificus totalus. Tem receio que não seja o seu momento. Dá uma olhada nesse equipamento aqui, né? Tem uns que a gente já pode equipar aqui já e já dá um fim. Pera aí. 52, esse aqui é 59, é o... Caraca, mano. Vamos ver uma coisa aqui. Traje, a gente pegou uma coisa...
Akio! Eu quero usar isso aqui, ó. Vamos ficar esperto, né? Nossa, cara. Esses aqui é mais forte. Alguém aí? Ogberto, estranho. Capa celta. Específicos totalos! Quem está aí? Deixe um apoiador assassino mais lento. Arresto. Petríficos totalos. Essa foi Pode boa, culpar Ramrock por isso. Revenio. Tá legal, tem muita coisa aqui que a gente pode explorar, galera. Aqui, ó, vamos dar uma correria aqui. Veste de seda dourada majestosa. Que da hora, hein? A gente tá só pegando as paradas boas aqui. É, aqui a gente tá indo pra missão, mas tem aquele outro lado lá embaixo. Aqui não dá pra usar a vassoura, hein? Mas não tem problema, não. Vamos focar em explorar isso aqui, atravessar a fronteira pra ir atrás do Sebastian. Tem uma coisa que a gente não pegou aqui, ó. Embaixo não tem nada. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Pois é. Manto da Casa Deluxe. Nossa, é tipo assim, uns mantos escondidos, mas que não tem tanta serventia comparado ao que a gente já tem, né? O que está aprontando agora? Vambora. A gente tava 3 mil passos, hein? Diminuiu bastante. Defonso! Ué, aqui não? Como tá cheio, velho? Não, eu desfiz do monte. Apesar de que a gente pegou dois ali, né? Ah, tá legal. 53, 48. Isso aqui pode se fazer disso aqui. A hora que a gente começar a liberar espaço, a gente vai ganhar grana pra arrebentar, viu? Porque a gente vai ter muito item que não precisa jogar fora. Mas 52? Caraca, um item estiloso aumenta mais do que um item magnífico. Bora, né? Eu acho que agora... Cachecol com o brasão da casa aí, ó. Isso aqui já é bom. Simbora, galera. Acho que aqui a gente limpou o que poderia ter limpado. Deu uma... tem uma coisa aqui. Será que ele agacha aqui? Ah, tá. Que interessante. Agora ficou interessante, hein? Mais coisa aqui. Ah, isso aqui é naquela estrutura central da caverna. Três baús. Item de cabeça não identificado. É, eu acho que agora a gente já tá... Eu acho que já encheu, né? Ou não encheu ainda, não? Tá quase. Olha, esse aqui é melhor. Chapéu.
Nossa, tem dois chapéu extraordinário ali pra gente descobrir na sala precisa. Tem coisa também que nem adianta a gente ficar carregando, né? Vira nada. Nossa, o cachecol tá nele, velho. Eu não gosto de deixar cachecol. Tá legal, vamos lá. Encontre-se com Sebastian na costa. Uhum. Ó, mais uma chama de flu. Revelio. Opa. Bússola antiga. Infelizmente, o fato de que essa antiga bússola dos trouxas ficou aqui significa que quem a perdeu deve estar vagando pelo país de Gales agora. Mas por que que aqui ele não tá correndo? Okay. Óculos de madeira com dourado. Você nem imagina como era incompreensível. Revelio. Legal, mas... Caramba, olha aqui, velho. Que louco. É um lugar incrível pra gente explorar. Aqui tem 5 balão, né? Isso é uma coisa que a gente poderia fazer também, que já faz parte de uma... De uma certa missão. Vamos fazer. Balões 5. Ó, tem até um puzzlezinho, um desafio de Merlin aqui. Cara, é tanta coisa pra fazer, né? A gente foca numa missão e tem outras missões pra fazer. Não tem problema não, vamos... Deixa eu ver aqui. Opa. Não tem ninguém aqui. Eu adoro entrar no stealth, velho. Cinzal assassina. Podemos até trabalhar com os duendes agora, mas logo eles se curvarão diante de nós. Tem alguém? Pedrinho, nos soltamos! Bombarda! Faça um dos soldados levitar para interromper. Parece que uma criatura caiu na minha armadilha. Opa, peraí. Levioso! Bem ágil você! Compre loucura! Defunso! Impressionante! Levioso! Espestinha aí! Confringo! Cadê o outro? Que agilidade! Levioso! Grave! Vai o Wingardium Levioso, tem que ser? Wingardium Levioso! Não, não é Wingardium Levioso. Você vai pagar! Confringo! Defunso! Nakio! Doideira, hein? Revelio! Me cheguei chegando aqui, né? Não deu tempo, cara. Óculos de sol. Imperdoável. Bacana, a gente tá indo rumo à missão que a gente tem que ir mesmo, tá, galera?
É que a gente tá passando por outros lugares aqui. Inclusive, a gente tá passando por baixo. A gente também pode explorar pelo lado. O que você fez? Que foi que você fez? Matriarca espinhenta. Petríficos totalos. Que da hora, dá pra usar petríficos até nas aranhas, velho. Animação muito legal. Tá, vamos lá. Vixe, tem mais aranha ali, ó. Dá um jeito, né? Tem várias aranhas aqui, né? Como assim? O problema é que a gente não tem muita poção de Wing and Weld, né? Matriarca venenosa. Petríficos totalos. Bomba. Mano, ela não morreu, matriarca. Depulso. Acerte a aranha em chamas. Para explodi-la. Espera aí, velho. Então. Incêndio. Incêndio. Bombada. Incêndio. Tá legal, beleza. O que temos aqui? Revelio. Mais nada? Sempre tem alguém, né? Bombada. Incêndio. Velho, olha que louco. Bomba! A gente acertou um dano todo mundo, né? Você tá conseguindo chegar em mim, filho? Eu vou chegar no seu pra facilitar a sua morte. Ah, não acredito que ela desceu. Bombada. Ah, beleza. Conclua façanhas em duelos. A gente tá concluindo muitas coisas, hein, galera. Inclusive, a gente tá fazendo muitas coisas... ao mesmo tempo nesse episódio. Tá sendo muito bom. Tava perambulando por aí como um cordeirinho perdido. Voz que eu vou saber exatamente o que é. Pode me vendar que eu ainda saberia te guiar em segurança. Habilidade pura. Habilidade. Deixa um caçador carrasco mais lento depois que ele lança um ataque explosivo. O quê? Caçador duelista. Parando pra pensar, rastreador meses atrás arremesse um inimigo em um objeto era destrutível. Bonito, brilhante, como uma estrela cadente. Um e então descubro que um de vocês, ladrõezinhos, me roubou. 35, velho. Caraca, o level dele é absurdamente forte, meu irmão. Depulso. Com frinco. Levioso. A missão ele já. Foi da hora. Levioso. Opa. Bomba. Nervioso! Recurso! Nervioso!
Reducto! Volvindo! Revioso! Protego! Não tem escapatória! Revioso! Revioso! Bombada! Golfinco! Não gosto da cara desse acampamento. Volta aqui agora, você vai virar canja! Levioso! Levioso! Protege! Você se coloque no chão! Aqui a gente tem uma visão. Não pode! Levioso! Arresta o momento! Bombarde! Defunso! Nossa! Vai pagar por isso! Aquele ali é a caçadora duelista. Ah, é um caçador carrasco, né? Bombarde! Reducto! Arresta o momento! Levioso! Reducto! Maluco! Morremos! Cara, esse acampamento é só tem maluco violento de forte, velho. Levioso! O acampamento é bruto. Ai, eu sou muito curioso, vocês não têm ideia. Sem vida, hein? Então eu sou. Por isso que eu gosto de entrar no stealth, velho. Por Merlin, ouvi alguma coisa. No stealth você não. Faz tanto barulho quanto um trago. Petrificos totalos. Você não tem problema no stealth, tá vendo? Entra tranquilinho. Nossa, aquela de level 35, hein, galera? Forte, hein? As pessoas que acham que o seu plano é o único capaz de levar. Derrote bruxos das trevas. Tá, estamos derrotando. Vou espetá-los como um rabisco. Ó, tem ali. Eles estão em muito ali, né? Você não consegue tirar os olhos de uma garota bonita, né? É só ver um rabo de saia que se derrete. Isso foi. Tem alguém aí? Mas tomara que eles não me vivem. Deve ser uma criaturinha perambulando. Petríficos totalos. Nossa, cara, tô cortando um prego aqui dos caras me ver, velho. Porque essa de level 20, 35, derrote um inimigo com magia ancestral. Traga um animago de volta à forma humana. Problemas à vista e eu tô sem meus amigos. Bicho é liso, fi. Você viu, né? Ele não morreu. Pensou, que timidez é essa? Até um pouco a toque. Quer mais? Que criança tola. Bombada. Apareça antes que eu te encontre. Ah, alguém vai aprender uma lição. Thank you.
Petríficos Totalos. A galera tá perdidaça. Aresta o número. Quem tá aí? Vixe, tá aqui perto, galera. O equipamento aqui tá insano, velho. Ó, tem um aqui em cima da torre. É velho. Minha mãe dizia que uma mente limpa abre espaço para um caminho limpo. Não sei qual é o seu caminho, já que sua mente nunca teve um dia limpo. Será que se eu pegar a vassoura? É. Cara, os dois tá de olho aqui, olha pra você ver. Esse aqui bugou, parece. Vamos terminar. Petríficos Totalos! Piracanja! Sabia que não conseguiríamos terminar isso. É um de vocês, né? Alguém aí achando que é esperto, querendo passar... Parece um... Que foi isso? Petríficos Totalos! Tem alguém aí? Tem mais aqui? Nossa, não vou entrar nessa festa sem companhia. Aresta o momento. Petríficos Totalos. Eu não vou aceitar essas suas bobagens. Se fizer isso comigo de novo, logo vai ter um bando de caçadores atrás de você. Vai matar todo mundo aqui, velho. Aresta o momento. Petríficos Totalos. Tá legal, a gente fez um bom limpo aqui, hein? Revelio. O level 35 tá de lá, ó. Nossa, ele é muito forte, velho. Meus amigos. Toma cuidado. Deixa aqui, mapa da Henrietta. Ah, legal. O local marcado no mapa não é longe daqui. O hipogrifo marca o local. Revelio! Tá legal, né, galera? Eu acho que... Tretar com aquela level 35 ali, eu acho que não é uma boa coisa, não, hein? Acho que a gente vai aqui, ó. Pega os baús, as coisas que tem pra pegar e rala. Isso. Iona Morgan. Nossa, ela é fortíssima, né, velho? Apesar de que aqui na frente tem reforço, né? Se fosse só a Iona, seria bom. Se apoiar na força, nunca dá errado. Deixa um caçador carrasco mais lento, tá? Nossa, parece que tem uma chama de flu aqui. Onde que tá essa chama de flu? Não é o melhor lugar para alunos desacompanhados. Como é bom te ver, jovem colega.
É do lado de fora, velho. Esse acampamento. Covarde! Com fringo! Aqui, ó. Que bom que você tem! Com fringo! É o seu! Revelio! A gente matou todo mundo, velho. Até a Iona. A Iona virou galinha, pô. Que louco. Muito bom. Tá, beleza. Já que a gente massacrou o acampamento, vamos dar uma olhada aqui, ó. E já... Nossa. 55. Tem muitos aqui que a gente... Ó, esse aqui pode... deixa eu ver aqui. 55, 49, pode fazer disso aqui. Aqui é. Bora, né? Revelio. Podemos roubar algumas criaturas dos currais de volta. Caraca, galera, vocês viram o dragão ali, mano. Deu uma
rosnada do cangote aqui do headset, você é louco. Vamos lá, finalmente a gente vai encontrar o Sebastian, né? Finalmente vamos trocar uma ideia com ele, viu? Essa costa não é nada agradável. Eu recebi a sua coruja. Agradeço. Que bom que você veio. Avistei vários apoiadores de Rainrock vindos da costa. Ouvi um deles dizer que estão indo pra outra caverna, como aquela que encontramos. Como eles ainda estão um passo à frente? Não tem como saberem do tríptico. Não faço ideia. Eu vi outra memória. Dessa vez, era de uma guardinha chamada Neve Fitzgerald. Ela estava irritada com a Isidora por usar magia ancestral. Mas ainda não sei qual a ligação com o Rainrock. Esses guardiões estão brincando com você. Precisa arrancar mais informações deles. Não é assim que funciona. Para acessar essas memórias, eu preciso concluir uma prova. Não é tão fácil quanto você pensa. Estão me mostrando as memórias em uma ordem específica. Eles... Ou eles não confiam em você, ou você não se importa com a Enio bastante pra questionar mais. Talvez eu deva fazer isso sem você. Ou você não se importa com a Enio bastante pra questionar mais. Claro que me importo, Sebastian. Já chegamos até aqui. Não se deixe abater pela frustração. Tá. Eu vou ceder aos seus amigos guardiões, mas eu não gosto disso, tá bom? Nós não temos escolha. Agora, que tal a gente ver porque o tríptico nos trouxe aqui? Tá, beleza. Sebastian, respira, fica tranquilo. Vamos, rápido, tá antes que tenso. Nos vejam. Não fica frustrado, fique igual de o Spurlo falou, não. Eu vi um pessoal do Rainrock se afastando do caminho logo à frente. Por que será? Saqueando, imagino eu. Essa montanha guardava os itens valiosos do vilarejo. Mas está abandonada desde que Rainrock tomou a costa. Legal. Emerovius. Lá vamos nós, né? Eu espero que o Sebastian... Puta lotada aqui, galera. A esperança. Dedo duro. Não toquei no seu elfo, mas agradeço por ter o primeiro suspeito da sua lista. Tomara que nenhum deles ali vira. Já descobri quem são meus amigos. Né? Petríficos Totalos. Aproveitar que esse aqui tá sozinho. Aí, faça o uísque de fogo. Você tem que aprender a dividir. Patrulheiro de novo, hein? Esqueci de roubar a coisa. Tem problema não. Agora mesmo a gente. Todos a gente já encheu de equipamento de novo? Nossa, parece que eu jogo tanto equipamento fora e a gente vive cheio, velho. Que loucura. Isso aqui pode jogar fora. Isso aqui também. Que merecem o mesmo. Calma que depois bom a gente trabalho. Vai pra Hogsmeade pra dar um jeito nisso. Rebellion. Agora. Continuar subindo. O negócio vai ser cabuloso, eu acho, hein? Tem testralhos ali. Eles são considerados maus presságios. Mas agora nem aqui todos não pensam ser... assim. Aqui não vai ser mal presságio, eu não vai sei dar tudo disso. Certo. Certo. Ó, tem uma... Eu estou tentando conversar. Não vou subir essa montanha em silêncio. Acho que aqui vai ter só um baú mesmo. Vamos entrar aqui, que nem se pega o baú. Vai... Revelio! Que louco. Tá. Revelio. Akio. Então, pera aí. Aquele ali fica. Revelio. Reparo. Não, reparo no quê? Como assim? Akio.
Revelio. Akio. Que da hora, mano. Ele revela qual que é o certo ali. Aí é bom, hein? Item de costas não identificado. Vambora. Revelio. A gente pegou um item roxo aqui. Um item extraordinário, né? Na classe de itens. Vambora, Sebastian. Vem. Vamos subir lá. Pegou a Emerald aqui. Tá, aqui parece que não pode entrar com a vassoura, né? Por isso que a gente passou por aquela brisa ali. Cadê o Sebastian? Ele não veio, né? Ei, Sebastian. Ah. Aposto que estamos perto do ninho de testralho. Tá, o que que é isso aqui? Confringo! Legal. E aqui é o quê? Ninho de testralho? Lamento por você também ver testralhos. Eu definitivamente não achei que teríamos isso em comum. Vamos tentar pegar o testralho. Eu consegui pegar um. Criatura mágica resgatada. Que ótimo. Consegui pegar um testralho, velho. Eu achei que ele ia voar e não ia dar tempo da gente pegar, mas a gente conseguiu. Malva insuficiente. Vambora, né? Revelio! Continuando. Depois a gente sobe ali e vê o que tem ali em cima. O testralho tá aqui ainda, tadinho. Mas ele vai ficar sozinho? Vamos levar ele pra ficar com o outro. Ah, ele vai voar, tadinho. Já era. Mate quem se intrometer. Lá estão eles. Revelio. Espere. Temos que bolar um plano. Já tô cansado. Sebastian fazendo cagada. É, ele. Quase todo mundo foi avisado ali por causa dele. Zezão. Nossa. Tragam-me uma dúzia de... Revelio. De sofrer, né? Muitos caras aqui, hein? Ó, exploda um sentinela apoiador com bombarda. Conclua a batalha sem usar uma poção Wiggenwell. Vou tentar. Os bruxos serão derrotados. Ó, sentinela apoiador. Não vamos matar um sentinela apoiador, não. Vamos ficar de olho pra gente não matar, pra gente... Não fez muito silêncio. Mano, não dá. Aí é osso, hein? Melhor que você. Parece um momento. Confringo. Defunso. Levioso. Não vou parar. Tempo de morrer. Defunso! Confringo! Levioso! Me põe no chão! Você... Isso é triste! De verdade! Confringo! Confringo! Levioso! Não vou usar ninguém Weld. Akio! Confringo! Descendo! Você não tem força alguma! Confringo! Você já terminou? Confringo! Isso não vai ser bom pra... Confringo! É, ele matou. Olha a nossa vida, só pra não usar a poção Wiggenweld.
Não vou usar a poção. Só um raio, tá chovendo. Petríficos totalos. Ou vai chover, né? Eles tiveram o que mereciam. Revelio. Onde estava com a cabeça? Eu estava pensando em duendes mortos. Você podia ter matado a gente. Não foi nada. Ué, eu parece que os apoiadores de Rainrock continuaram seguindo em frente. Vamos continuar. Pô, mas eu concluí, velho. Cadê nosso prêmio? Vixe, mano. Quanta coisa. Que é isso aí? Não é por aqui então não, hein? E tem coisa pra gente fazer aqui, né? Caramba, mas... Quanto lugar, velho, pra explorar. Revelio. Defunso. É, deveria ter avisado que já tava cheio, né? É porque a gente tá explorando muito agora, por isso que tá dando muitas vezes que tá cheio. Caraca, que da hora, hein? Esse aqui é estilosão. Chapéu de feiticeiro verde feérico. Bora, né? Pegamos aqui. É bom que a gente tá explorando esses lugares aqui, galera. Eu nem sei quando que a gente vai explorar isso aqui de novo, tá? Então é bom a gente já passar e já pegar essas coisas. Sebastião tá querendo chegar, pôr na cara pra bater, né? Rainrock vai fazer todos pagarem. Tudo que é feito de prata de duende nos pertence. Espada ou repositório. Seja lá o que isso for. Ouviu aquele duende? Ideias ridículas de propriedade. A voz dele é engraçada, né? Parece um Atreus nervoso. E a minha mãe fazia. Eles eram do tamanho de um salpato.
Petríficos Totalus! Fica quietinho aí. Desarme o inimigo. Desarmar o inimigo? Expelharmos. Levioso. Cumprindo. Descendo. Todos os apoiadores de Rainrock merecem o mesmo. Bom trabalho. Beleza. Continuar subindo, Sebastião. Vamos. Cara, tem tanto lugar pra gente explorar. Nossa. Concordo. Bruxo bom é bruxo morto. Rainrock leva isso a sério. E faço questão de ajudar ele a cumprir esse objetivo. Vamos lá. Nunca vi uma espada como essa. Petríficos Totalus. Como é bom ver vocês. Quem tá aí? Um ser humano a menos pra me preocupar. Tava aqui agora. Expelhados. Defindo! Parece o momento. Petríficos Totalus. Deve ser aqui. Sebastian, espera. Esperar? Pelo quê? Por que todo esse cuidado de repente? Escuta. Eu sei que você tá frustrado e irritado. Mas avançar agora pode acabar com todo o progresso que fizemos. Lord Gok disse... Ah, o seu amigo duende. Para. Já chega disso. Nem todos os duendes são como Rainrock. Não sou o inimigo. Queremos a mesma coisa. Achar respostas. Achei que queríamos a mesma coisa. Queremos sim. Escuta. Lord Gok sabe coisas sobre Rainrock que nem imaginamos. Ele me disse que Rainrock acabou descobrindo sobre os Guardiões e está vasculhando tudo o que tem em relação com eles. É por isso que eles parecem estar sempre um passo à frente. Eu sei o que eu tô fazendo. Você tem que confiar em mim. Ou... não vejo como vamos seguir juntos. Tá, tudo bem. Sinto muito. Estou deixando minhas emoções me controlarem. Há algum tempo. Eu confio em você. Acho que tá sendo e irônico. Não acho que consigo ajudar a Anne sozinho. Bom, Rainrock claramente sabe mais do que pensávamos. Temos que tomar cuidado e fazer isso direito. Manter a cabeça fria. Temos muito trabalho pela frente. Precisamos nos unir se quisermos encontrar a última peça do tríptico. Concordo. Revelio. Thank you.
que eu saí antes de descartar o negócio, né? Bora, né, galera? Túnel da Torre. Ai, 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 ai. O que será que a gente vai descobrir, hein? Tá legal. Vamos lá. Até agora, tudo bem. Encantador. Revelio. Aranhas. Bem adequado. Cumprindo! Levioso! Levioso! Confringo! Levioso! Confringo! Distinto! Ágil! Levioso! Defendo! Confringo! Conseguimos, velho. Na última, mano. Na última da última. Um segundo. Conseguimos fazer. Legal, galera. Muito bom. Essas aranhas querem mesmo nos transformar em jantar. Pois é. Com certeza somos mais saborosos do que os doentes. Confringo. Levioso. Cara, eu preciso pôr mais coisa de dano aqui. É muito pouco dano que eu tô oferecendo pras aranhas. Confringo! Confringo! Flaco! Ai! Engear uma atiradora enquanto ela se prepara para atacar, é isso? Comprindo, comprindo! Incêndio! Ajuda, batedor! Comprindo! Que criaturinhas irritantes, não acha? Pois é. Tá tomando muito nosso tempo aqui. Olha esse lugar, que louco. Uma escada aqui? Pra quê? Acho que ninguém vem aqui há séculos.
Incêndio. Ah, legal. Defunso! Vai no passe. Incêndio. Olha só esse lugar. Não faz muito o meu tipo. É um pouco exagerado. Confringo! Confringo! Defendo! Incêndio! Confringo! Leccioso! Incêndio! Incêndio! Confringo! Tá de brincadeira. Descendo! Olha isso! Confringo! Incêndio! Confringo! Incêndio! Confringo! Levioso! Confringo! Confringo! Incêndio! Confringo! Defunso! Confringo! Confringo! Incêndio! As aranhas não estão com carinha não, hein, mano. Defunso! Confringo! Akio! Akio! Atravessar a caverna não pode ter sido o único desafio. Melhor começar a procurar por runas. Pois é, né? Já vimos símbolos de runa como esses. Tem duas ali, ó. É, aqui não, peraí. Incêndio! Já era hora de sair desse lugar. Tem mais coisa aqui pra dentro. Revelio! Caraca! Cheio de aranha nisso aqui, hein? Maluco. E aqui? Revelio! A gente não foi pra cá, tá com teia. Incêndio! Você encontra esses baús por sorte ou instinto? Procure pelo segmento do tríptico. Tá, legal. Bom, galera, eu acho que aqui a gente tá continuando aqui procurando, né, o segmento do tríptico, que é a outra parte da imagem lá. Acho que aqui é uma boa hora da gente encerrar, tá? A gente tá com o Sebastian aqui tentando controlar ele de alguma forma, né? Eu acho que no próximo episódio a gente continua daqui e já dá andamento pra terminar essa missão. Fechou?
Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece do like, que ajuda muito no crescimento do canal, no alcance dos vídeos também. E é isso, eu vou indo nessa. Um grande abraço, tudo de bom sempre. Falou. Falou. Falou.